você já de outro alguém. Então pra que continuar com isso? Um abraço muito especial para todo o elenco diretoria do famoso Palmeira do Sítio Retiro, na cidade de Inhapi, tendo como presidente e dono Geraldo e Companhia, da cidade de Inhapi. Um abraço, Geraldo, presidente e dono do poderoso Palmeira do Sítio Retiro. Aí, meu parceirinho, aguardando aí o momento certo para fazer o confronto, né, meu patrão? Ô, meu patrão, boa tarde, desculpa eu lhe entrevistar. Isso é importante para essa molecada, né, de Messias, também de Murici, fazer um esporte, praticar o esporte que todos nós amamos, né, meu patrão? Boa tarde, meu amigo. Boa. Para o senhor, o que é que o senhor tem a dizer de um confronto maravilhoso desse hoje, em pleno sabadão, no período da tarde? Boa tarde, meu amigo. Boa. Para mim é importante demais, entendeu? Porque eu fui um cara que não fui um profissional.